uma política pública diferenciada, com uma qualidade realmente como todo trabalhador e trabalhadora da cultura merece. A gente teve alguns avanços na Paulo Gustavo, mas a gente sabe que tem diversas outras coisas que têm que ser ajustadas. Tivemos a questão da plataforma, para que todo mundo pudesse inscrever seus projetos na plataforma, que vocês pudessem ter acesso aos pareceres. Vocês sabem que isso é algo muito novo. E quando a gente tem acesso aos pareceres, a gente consegue entender como é que chegou aquela nota. Nem sempre concorda e nem sempre está de acordo com aquilo ali, mas pelo menos se sabe como se chegou nessa nota. Diferente de outros processos que só tem uma nota e você não sabe como é que chegou até ali. Então, isso é importante. É um processo educativo para ver onde é que pode melhorar o projeto. É um processo de transparência para vocês saberem também, né, como a sua nota está ali, em que classificação você está e a outra pessoa também. E, ao mesmo tempo, é um processo que cada um tem acesso aos detalhes do seu, de forma com que os proponentes podem adequar seus projetos. Aqui também agradeço muito a presença do pessoal do escritório do MINC e também dos comitês de cultura que estão acompanhando esse processo todo. Hoje, aqui no Ministério da Cultura, né, falei como é que estava sendo esses diálogos. Olha, essa semana a equipe está lá em modo on total. A semana passada, a gente conversou com representantes do que eram as cotas obrigatórias. Então, a gente teve representação dos pontos de cultura, porque no mínimo 10% do programa, já veio até um valor cheio lá, que deu 12,5% do Programa Nacional de Blanque, é para ponto de cultura. A gente teve reuniões com representantes da comunidade negra, através do Conselho de Igualdade Racial, que fez essa articulação, porque as pessoas negras agora são 25% das cotas, na Paulo Gustavo era 20%. Tivemos reunião com as lideranças e representações indígenas, que continua com 10% dos recursos, e tivemos também representantes da comunidade das pessoas com deficiência, porque essa é a novidade esse ano, 5% dos recursos devem ser para proponentes com deficiência. Isso foi, gente, a partir dessas representações, a gente conseguir ajustar, analisar o que aconteceu da Paulo Gustavo, por exemplo, a todos, né, foram bem veementes a importância de continuar com as políticas de aferição, porque era algo que a gente tinha detectado nos diálogos, depois que executou, na hora que executou, algumas pessoas reclamaram, foram para as redes sociais, falaram que não era isso, mas com as lideranças e com as representações foi algo bem forte que se colocou isso, e a intenção foi, nesse primeiro momento, conversar com representações do que são essas cotas obrigatórias, para a gente conseguir aprofundar, para a gente conseguir nos detalhes, a gente conseguir, de fato, ter um debate, com quem já representa grupos, com quem já vem com essa política pública que vai executando nas suas esferas. E foram diálogos bem produtivos. E aí, agora, com as linguagens, a gente continuar tendo esse panorama de vocês, lembrar que a gente teve, ano passado, os diálogos da Lei Paulo Gustavo, e muita coisa da política pública não mudou. Porque a Lei Paulo Gustavo não conseguiu nem de perto resolver os problemas, né, de investimento da cultura do Rio Grande do Norte. A gente tem muita coisa para fazer ainda e tem muitas demandas que são reprimidas. A própria Lei Paulo Gustavo, com 30% para distribuir em todas as linguagens, fez com que, né, a quantidade de projetos fosse bem reduzida, porque são muitas linguagens na cultura. E agora, com a Aldi Blanc, apesar de não termos essa mudança, a gente também tem menos recursos. Na Paulo Gustavo foram 39 milhões, agora são 29 milhões. Parte dele é 3 milhões e 700, em média, para pontos de cultura. E aí ele também vem com outros recortes. Ele vem com algumas divisões, aonde na parte de fomento está 14 milhões, mas aí tem investimentos em ações e prédios que são do Estado, que é para poder justamente depois que os trabalhadores e as trabalhadoras da cultura possam ter aonde se apresentar. Ele tem a PNAB 2024, tem investimento obrigatório específico para os CEUs da cultura, então ela já vem com alguns recortes. Mas a intenção de conversar com essa linguagem agora, e escutar o pessoal da música também, é em relação a formas de participação,
Em relação à plataforma, à inscrição, às formas, às necessidades que vocês consideram ser mais urgentes para vocês, para esse segmento, é circulação, é produção. É muito importante que tenha um formulário também, que vocês possam também se dedicar a fazer o formulário, a preencher as perguntas lá, que ajudam a equipe a entender. Do lado de cá, a gente tem uma equipe muito comprometida em fazer essa política pública. É importante lembrar que, pela primeira vez, né, na história das nossas vidas, a gente vai ter continuidade de alguns anos com investimentos na cultura. Então, eu sempre agradeço muito essa equipe que se colocou à disposição para estar fazendo essa ação, porque muita gente prefere apostar nos editais, porque na remuneração é muito melhor quem ganha, né, quem consegue vencer esses editais. É por isso que, até quando a gente abre um edital de credenciamento de pareceristas, muitos pareceristas do Rio Grande do Norte acabam nem participando, vão ser pareceristas em outros estados. Porque, ao fazer parte de uma equipe como essa, ao fazer parte de uma equipe de pareceristas ou da equipe de produção desses editais, não pode fazer parte de projeto, não pode fazer parte de equipes que façam parte de projeto, não pode ter membros de até terceira linha da família que fazem parte dos editais. Então, acaba que, ao se dedicar a uma política pública como essa, não só essas pessoas que fazem parte da equipe, mas os arredores delas também estão impedidos de participar dos editais. Porém, a gente acredita nessa política pública, a gente acredita na junção mesmo de uma técnica da transparência. Sempre tem muitas coisas a serem ajustadas, com certeza, e esse é um momento de escuta, onde essa equipe vai fazer essa escuta ativa, vai organizar as principais demandas de vocês. E eu espero e desejo que seja uma reunião bastante produtiva. A gente tem algumas perguntas norteadoras que a equipe vai fazer para vocês, assim como informações básicas da Política Nacional de Blank. Mas, né, daqui de Brasília, diretamente do MINC, onde a gente está ajustando todas essas coisas em relação à própria PNAB, à construção do plano de ação, né, que a gente estava conversando sobre isso. Amanhã os secretários de cultura todos estarão presentes nesse momento. Eu vim hoje, vim um dia antes, para poder articular e bater o martelo no encontro de mulheres na cultura, que a gente quer fazer em 18 e 19 de junho, em Natal, e tinha muita coisa que dependia aqui do MINC ainda, que dependia do Ministério das Mulheres, e estou aqui desde manhã, ainda vamos varar a noite aqui para poder fechar essas questões do encontro. Mas estarei aqui no stand-by, estarei atenta enquanto a outra reunião não começa, estarei participando por aqui, e em seguida também tenho acesso a todas essas informações a partir da minha equipe. E aí, só para fazer essa saudação inicial, desejar uma ótima reunião. Conforme dito, estarei desligada e acompanhando aqui uma boa parte dela e através das relatorias e da gravação também. E aí eu espero que vocês possam participar, a equipe está pronta para fazer essa escuta e a gente organizar tudo isso, tá bom? Muito obrigada a todo mundo que se colocou aqui à disposição para estar presente nesse momento. Obrigado, Mari, a Leica, o Jocerito. Querem fazer algum comentário inicial? Também abro o convite para o Fábio, o Domingos, o Adler e o Matias, e o Aloysio Matias da Fundação. Eu queria só fazer uma saudação inicial, né? A gente está aqui muito feliz de contar com a presença de vocês nessa escuta. Mais uma vez, a gente está abrindo esse espaço para uma escuta, onde a gente pretende construir de uma forma mais democrática e participativa possível essa política, né? E meu nome é Joselito e eu estou na coordenação de diversidade da Secult, da Secretaria Extraordinária de Cultura, né? E também da Fundação José Augusto. E estamos aí para construirmos juntos e juntas e juntes essa política pública da cultura no Rio Grande do Norte. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, Celito. Enquanto ele apresentava, eu esqueci de me apresentar. Meu nome é Eloy, eu sou assistente administrativo aqui no gabinete da Mari. Leca, por favor. Não, é só para me apresentar também, dar boa noite a todo mundo. Muito obrigada, pessoal, por participarem desse
desse ciclo, né, de escutas no dia de hoje, né, esse daqui voltado para a música. Então, muito obrigada a todo mundo que conseguiu separar um tempinho para que a gente possa conversar hoje à noite, né? Então, sejam bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes. Espero que seja uma noite bastante proveitosa, né? O Eloy vai fazer uma pequena apanhada, né? Uma pequena explanação sobre a PNAB, e em seguida a gente começa a nossa escuta. Não sei se teremos mais alguém para fazer algum comentário. O pessoal do MINC, Aloísio, representando a Fundação José Augusto. Boa noite a todos e a todas, todos. Só um alô bem rápido para saudar todos e todas as pessoas e agradecer a presença num importante evento, num importante debate, numa importante escuta, que é uma série de escutas que tem sido feita nesses últimos dias, nessas últimas semanas, e essa parte integrante de um processo democrático para ouvir as pessoas, ouvir os artistas e fazer com que a sua participação possa influenciar nesse processo assertivo de discussão de uma verdadeira política pública. E os editais, as leis de acesso público aos recursos é a forma mais democrática para que a gente possa inserir os artistas, os fazedores de cultura nesse processo. Então, obrigado pela presença de todos e todas, e vamos seguindo esse importante processo. Obrigado, Leca. Obrigado, Aloísio. Eu vou seguir agora, só um momento, eu vou apresentar aqui para vocês, tudo bem? Essa é uma apresentação rápida, tá? Ela está dividida em dois momentos. No primeiro, a gente faz uma síntese do que é a PNAB. Depois, a gente fala um pouco da nossa metodologia para a construção do PAR. A Política Nacional Aldir Blanc tem como objetivo fomentar a cultura nacionalmente, apoiando estados, municípios e o Distrito Federal durante 5 anos, com início em 2023, para estruturar um sistema federativo de financiamento da cultura. Os objetivos são estimular o fomento à cultura, garantir o financiamento e a manutenção e democratizar o acesso à produção artística e cultural. Durante esses 5 anos, vão ser destinados 3 bilhões de reais para estados, municípios e o Distrito Federal, começando em 2023 até 2027. Né? Então, nessa dinâmica, esse ano, 2024, a gente está executando os recursos que recebemos em 2023. O Rio Grande do Norte, ao todo, recebeu 56 milhões, sendo divididos 29,6 milhões para o estado do Rio Grande do Norte, sobre esse recurso que a gente está conversando aqui, e outros 29,9 milhões para os municípios, dividido entre os 167 municípios potiguares. Algumas das ações promovidas pelos editais da PNAB são o fomento, a premiação cultural, formações, aquisição de bens culturais, obras e reformas em equipamentos culturais e manutenção de espaços e grupos culturais. É um pouco do que a Mari estava falando na fala inicial, de que o nosso plano de ação já conta com um recurso dividido aí para fomento, premiação, mas também para aquisição de bens culturais, obras e reformas e manutenção de espaços culturais. A nossa metodologia de escuta pública. A gente tem um acúmulo dos diálogos da LPG, foram feitos no segundo semestre do ano passado, são mais de 100 horas de gravação disponíveis no YouTube. E aí a gente tem esse acúmulo de horas nessa etapa. Para a PNAB, a gente está partindo desses conhecimentos como base. Começamos na semana passada a escutar as representações dos segmentos para ter um aprofundamento dessas discussões, né? Tornar a ideia conseguir ter uma escuta mais com maior qualidade, digamos assim, nesse momento. Então, a gente
ouvi os representantes dos grupos afirmativos. E essa semana a gente está fazendo uma escuta aberta a toda a sociedade e, em paralelo, o nosso formulário também está disponível para que vocês opinem mais especificamente sobre o nosso plano de ação e a construção do PAR. E aqui, para deixar registrado, segundo a instrução normativa do MINC número 10, diferente do que aconteceu na LPG, por exemplo, 25% das vagas dos editais de fomento são reservadas para pessoas negras, 10% para pessoas indígenas e 5% para pessoas com deficiência. E aqui são orientações para a condução da nossa sala. São 3 minutos de fala. É possível que vocês se inscrevam mais de uma vez, então a gente pede que vocês observem o tempo, se sentirem que não vão conseguir concluir, vocês se inscrevem novamente e aí a seguir vocês vão ser contemplados, tudo bem? Porque aí a gente consegue garantir e respeitar o direito à fala de todos. No chat a gente vai avisar quando faltar 1 minuto, 30 segundos e 10 segundos para encerrar a fala, mas também vai ter o cronômetro da sala ativado. Durante as falas, a gente vai gerenciar o microfone dos participantes para garantir que todos os inscritos sejam ouvidos. Faltando 30 minutos para finalizar a reunião, ou seja, às 8h30, a gente vai encerrar as inscrições para a fala, tudo bem? E se houver uma alta demanda, a gente vai encerrar antes para garantir que a gente consiga encerrar a reunião no tempo previsto. Mas aí a gente avisa do encerramento, tudo bem? Agora eu vou passar para a Leca, que vai apresentar alguns questionamentos. Acho que a Mari já fez alguns importantes. Acho que a Leca complementa e começam as escutas. Então, vocês podem começar a se inscrever para falar, tudo bem? Ah, antes de passar para a Leca, um aviso. No nosso chat aqui da sala está a lista de presença de hoje, tudo bem? Eu peço que todos e todas se inscrevam e acho que é isso, né? É sim, Eloy, muito obrigada por todas as pontuações. Passo para ressaltar novamente que é muito importante que a gente estabeleça, que a gente respeite esse tempo, né, de fala, para que a gente consiga realmente escutar a maior quantidade de pessoas possíveis hoje, tá? Então, assim, é importante, se você acha que não vai conseguir concluir o raciocínio, se inscreve novamente, que aí a gente vai conseguir dialogar, tá? Mas é importante que a gente retenha esse respeito na metodologia, mas principalmente pelo outro, né? Lembrar que todo mundo, que a gente precisa escutar todo mundo hoje, tá? Sobre uma questão assim, norteadora, como a gente conversou mais cedo, o Mário falou, o Eloy falou, a gente ainda tem muitos questionamentos, muitas sugestões, muitas informações que são provenientes dados de diálogos da LPG e de outras fontes também, né? Cartas dos setores que chegaram até o gabinete, então a gente tem bastante informação que nos ajuda, né, nesse momento de orientação, de escrita, de entendimento de como vai funcionar a PNAD, certo? Mas aqui eu acredito que a gente pode trabalhar com uma questão norteadora, né? Que seria assim, quais os tipos de ação, quais os principais tipos de ações que vocês consideram que seja importante aqui, especificamente para a música, que sejam implementadas na PNAD. Então, assim, eu acredito que a gente pode, como a gente falou, é um momento de escuta, tá? Então, assim, a gente vai escutar o máximo de pessoas possíveis. Então, a gente pode focar nesse norte, né? Temos essa pergunta, que tipo de ações que vocês consideram importantes, especificamente para a música, que acreditam que devem ser implementadas no PNAB? Acredito que a gente consegue ouvir todo mundo a partir dessa pergunta norteadora, ok? Estou vendo que tem algumas questões, ao menos aqui no chat, certo? Sim, estamos cientes. Que levamos mais um pouquinho de tempo, sim, mas a gente vai sim conseguir
ouvir todo mundo, né? Então, acho que a gente já pode começar a nossa dinâmica. É, quem quiser se inscrever, pode levantar a mãozinha aqui, tá? Aqui no Meet tem essa opção. E aí a nossa equipe vai fazendo essa sequência e a gente vai chamando cada um à medida que for se inscrevendo. Não temos inscritos, acho que alguém tinha levantado a mão. Felipe Nunes. É, quanto tempo, hein, gente, que eu de fala? São três minutos, Felipe. Ah, isso. Tá bom. Tá, tá ok. Então, me apresentando aqui, eu me chamo Nunes, né, Felipe Nunes, nome artístico de Nunes, sou músico, poeta, produtor cultural, antropólogo e também atualmente participo do Comitê de Cultura do Rio Grande do Norte. Estou aqui em jornada dupla, né, tanto pelo Comitê de Cultura do Rio Grande do Norte, mas também como agente cultural, né, atuante na cidade há quase 10 anos. E acho importante esses momentos aqui de escuta ativa, acho que é um momento que a gente tem para tentar melhorar esses procedimentos em relação aos editais anteriores, né, da Paulo Gustavo. Teve a primeira Aldir Blanc, que eu acho que foi um processo bem rico, acho que para o Estado, para mim, talvez o edital mais importante que houve na história do país, em termos de escoamento de produção. E nesse sentido, que eu acho importante pensar esses editais por segmento, né? No caso da música, pensando nessas divisões, pensar dividir tanto para festivais, né? Tantos registros audiovisuais, linhas para formação, uma linha também para pensar pesquisa artística, né? Para trabalhar a memória musical da cidade, eu acho muito importante. Teve essa linha dentro da Paulo Gustavo, dentro do audiovisual, acho importante a gente estimular as pesquisas em torno da música, que isso produz memória, consegue trabalhar muito bem esse processo de memorialidade da cidade. E também na produção de álbuns, que eu acho que isso que é um ponto importante dentro da política pública, é estimular a produção artística, a gravação de novos álbuns, novos, sejam EPs, sejam álbuns mais estendidos, né, que ele seja dividido, é uma sugestão, né, para quem já vem produzindo, eu me coloco nisso, quem já grava, quem já trabalha com música, já tem trabalho lançado, mas também para aquelas pessoas que estão iniciando, acho que dentro da Paulo Gustavo teve muito essa demanda, né, pessoas que nunca fizeram um registro fonográfico e estavam ali pela primeira vez tentando aprovar o seu trabalho, né? Então acho que é importante dentro da produção de novos álbuns, da produção fonográfica, dividir para esses novos músicos que estão lançando aí pela primeira vez seus trabalhos, né? Para o pessoal que já faz o seu trabalho há bastante tempo aí, eu me incluo nessa, e também para o segmento da música instrumental. E aí, enfim, obviamente dentro de uma proporcionalidade, né? Esses trabalhos, mas acho que é importante a gente estar segmentando e aí destacando essas linhas que eu acho fundamentais ter dentro de um edital de música, né? Tanto os que já existem, como eu citei, né, para finalizar aqui, festivais, registros audiovisuais, formação, mas também pensando nessa divisão da produção fonográfica e a pesquisa artística, acho que é fundamental para estimular o trabalho de memória e produção de pesquisa no âmbito da música. É isso, obrigado. Obrigado, Felipe, pelas considerações. Eu acho que é importante observar para os participantes, né, que esse aqui é um espaço de escuta, então a dinâmica é muito mais vocês apresentando, né, com base nas questões norteadoras apresentadas pela Leca, pela Mali, que a gente vai registrando aqui e vai utilizar essas informações, considerando o momento da implementação da plenária, tá bem? Então, se sintam livres para comentar.
Olá, Daniel. Pode falar. Boa noite. Boa noite. Eu cheguei um pouco atrasado porque estava numa reunião da PENAB aí no município. Eu sou São José Seridó, interior do estado, o músico da Filarmônica Jimbe daqui. E a gente possui um quinteto de metais, né, que criamos há uns 5 anos. Minha sugestão era que tivesse algo voltado para música de câmara, né, instrumental. Daniel, você deseja se manifestar mais? Não, só isso mesmo. Ah, obrigado, Daniel. Não. Alex Martins, por favor. Oi, gente, boa noite. Eu sou a Alex, sou da Cooperativa de Cultura Potiguar e também do grupo de teatro o pessoal do Tarará, aqui de Mossoró. Bom, eu gostaria de saber se vocês já possuem um plano de ação e se esse plano de ação poderia ser compartilhado conosco. Afinal, é esse plano que a gente está discutindo, né? Esse plano de aplicação de recursos. E aí, eu gostaria de saber quanto no plano de aplicação já elaborado pela secretária, pela fundação, quanto vai ser destinado para obras e quanto vai ser destinado para fomento. Gostaria de saber os valores para que a gente possa discutir a partir daí. Porque imagino que se a gente for sugerindo, cada um vai ter uma sugestão, né? Muito voltada para a sua própria vivência. E aí eu acho que seria interessante a gente sugerir a partir do que já foi feito, se algo já foi feito. Aqui no município foi assim que a gente construiu a escuta. Foi apresentado o plano de ação com os valores para cada atividade. E aí a gente foi pontuando o que a gente considerava importante, se aquele valor que foi proposto pela Secretaria de Cultura do município contemplava a gente, ou se precisava ser remanejado de uma atividade para outra. Então, é isso que eu gostaria de sugerir, que o plano de aplicação existente fosse apresentado para a gente debater a respeito dele. E gostaria de uma resposta dos representantes da. Alex, sobre o plano de ação, a gente está em construção ainda, não está fechado. É um trabalho inicial, na verdade. A gente está ouvindo primeiro o setor, os agentes culturais, para entender como fazer essa aplicação de recursos. Por isso, esses momentos de escuta. Eu não sei se você já teve acesso, mas eu acho que, se não, está lá disponível no Instagram da @culturarn, o nosso formulário de escuta pública. Lá tem, tá destrinchado os valores, tudo bem? Se não me falha a memória, são 14 milhões destinados ao fomento, 5 milhões para reformas e mais 5 para aquisições e manutenção de grupos, alguma coisa assim. Mas no formulário tá melhor destrinchado. O formulário, no caso, está disponível. Você entra na página do Instagram, @culturarn, vai ter lá o link, como é que é o nome daquele Linktree, eu acho, e tem formulário de consulta pública. Estou colocando aqui no chat também, tá? Obrigado, Leta. Obrigado, Obrigado, sugerindo aqui. Eu acho interessante trazer para a reunião para todo mundo ter acesso, para a gente ter mais classes. Leta. Eu passo a palavra para o
Isso, é isso? Oi, boa noite. Esso. Fique à vontade, Esso. A palavra está com você, tá? Ok, eu estou no trânsito, tive que dar uma parada aqui para poder participar brevemente desse encontro, porque eu sou músico, né? E aí, como é uma escuta para a linguagem, eu faço questão de participar. Eu participo da Rede Potiguar de Música, que é uma entidade aqui já desde 2010, e nós, em discussões que fazemos já desde esse tempo, nós temos visto que dois pontos são essenciais para o nosso trabalho, né, que trabalhamos no tocante assim, à questão da música popular, né? Um desses é o trabalho de registro. O registro, então, para que o artista possa fazer a fixação, né, de seu material, de sua produção. Isso envolve toda essa cadeia, né, com os estúdios e arranjadores e instrumentistas. Então, esse é um aspecto, né? Apesar do barateamento das tecnologias, mas ainda nos custa muito fazer isso, que é um trabalho pesado. E tem o outro, que é o da circulação, né? Porque a gente não tem ainda uma trajetória, né, de deixar de fazer essa circulação, mesmo entre nós aqui no Rio Grande, e também para as nossas fronteiras, mesmo sejam as mais próximas, né? Então, são dois aspectos que devem, obviamente, ser considerados, para além dos demais, né, que envolve outros ambientes, que tem a questão educacional, tem alguns outros aspectos que são muito importantes, mas na rede nós temos essa visão aí, que é uma visão já amadurecida de algum tempo, né? E acredito que agora um ponto que nós devemos pensar sobremaneira é que, a tudo correr como tem se planejado, nós iremos então ter uma política na área cultural de pelo menos 5 anos, e aí é o momento de pensarmos ações estratégicas, realmente, né? Que é algo que eu defendo já desde a primeira lei, né? Porque são ações mais estruturantes para a nossa música, né? Que é carente de um programa, que nós não temos um programa voltado para a música autoral, diga-se, evidencie-se isso, né? A música criada por nós aqui. Então, é um momento que, desejavelmente, precisa ser melhor amadurecido. E essa escuta, né, que eu fiquei sabendo agora há pouco, né, ela não contribui para isso, porque não tive nem como articular mais gente para poder participar, né? Eu vejo que tem aqui várias pessoas que são das instituições, mas uma baixa presença de músicos atuantes, né? E a gente precisaria de ter, no mínimo, ter conseguido divulgar isso com um pouco mais de antecedência, né? Também gostaria de corroborar com o pedido que foi feito pelo companheiro lá da cooperativa, né, para que esse plano viesse à luz, assim, num primeiro momento, o que está sendo pensado, né, porque aí a gente teria condição, inclusive, de verificar quais foram os desafios. Só para reforçar, tá? O seu tempo já excedeu, então, por favor, você encaminha para o final da fala, sem pressão, okay. Tá bom? Certo, tudo bem. Então é isso, basicamente a minha fala é essa, né? Relacionado com esses aspectos que eu mencionei aí. Estava falando sobre a questão do plano, né, que a gente tem aí para poder construir,
Mas é isso, então. Obrigado, Wes. Assim, eu reforço que o nosso formulário, que é um produto mais aplicado e mais relacionado ao PAR, está disponível. Lá tem perguntas fechadas, mas também perguntas abertas, onde vocês podem propor ideias, tudo bem? Então, eu convido você a responder e compartilhar também. Só um momento, Renato, você é o próximo inscrito, mas eu vou responder aqui uma pergunta rapidamente do Modernage, se eu li corretamente. Está perguntando sobre ações afirmativas para outros grupos, se eu entendi bem. Faz um tempo que eu li a pergunta, me desculpem. Como ela está extensa, eu não vou retornar. A PNAB, ela traz as cotas com reserva de vagas, são 25% para pessoas negras, 10% para pessoas indígenas e 5% para pessoas com deficiência, mas, e aí eu não vou lembrar qual é, se é uma instituição normativa ou se é uma portaria, tudo bem? Também traz a possibilidade de fazer, de estipular ações afirmativas para outros grupos minoritários. E é nesse sentido que a gente colocou a pergunta no nosso formulário, para saber o que é que os fazedores e fazedoras de cultura pensam a respeito disso. Eu passo a palavra para o Renato Bezerril. Eloy, bem rapidinho, deixa eu só complementar sobre essa questão das cotas. A LPG também era dessa forma, né? Então, eram 20% para pessoas negras e 10% para pessoas indígenas. E aí, a partir dos diálogos, né, a partir dessa conversa, a gente foi entendendo que deveríamos implementar outros tipos de políticas afirmativas, né? Então, criamos também cotas para mulheres, cotas para povos e comunidades tradicionais. Então, assim, o ente federativo, ele tem sim essa questão de poder ampliar as políticas afirmativas dependendo do seu contexto, tá? Quem é o próximo, Eloy? Renato, você está aí? Oi. A palavra está com você. Olá, pessoal. Muito boa noite a todos. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer. Eu acho que é muito importante esse tipo de reunião, esse tipo de encontro. É maravilhoso, principalmente para mim, que me enquadro nos novos fazedores de cultura. Apesar de que eu já toco há 15 anos, eu trabalho como DJ, e acredito que aqui na área, aqui no nossa reunião, eu não estou vendo nenhum outro DJ, não sei se tem, eu posso até representar a nossa classe. Eu vejo que, não só aqui na reunião, mas como nos editais, de um modo geral, há ainda pouca participação de DJs, de projetos inovadores. Eu, por exemplo, eu tenho alguns projetos de DJ, como DJ e músicos já desempenham um trabalho importante na cultura local, mas eu me vejo ainda meio que sozinho, tentando conseguir um pouco de espaço, até mesmo em meio a tantas negativas dos editais. Eu me vejo na situação um pouco delicada. E aí, Eu queria fazer uma pergunta para vocês, se já há algo direcionado para DJ, se já há algo pensado para a nossa classe, vendo que DJ hoje pode estar compondo vários tipos de projetos, né? Vários tipos de projetos culturais. Eu queria saber se já existe algo voltado para a nossa classe, se...
Outra coisa também que eu acho de extrema relevância é a questão dos repassar o conhecimento, né? Eu como DJ eu já tento fazer esse posicionamento, eu tento trazer meus amigos, eu tento buscar chamar eles a participar, porque eu vejo que é muito importante, na verdade. Por enquanto é só isso, agradeço demais pelo espaço. Muito obrigado. Obrigada, Renato. Só para ressaltar que a gente ainda está realmente mesmo nessa questão de escuta, né? Então, Renato, nesse momento a gente não tem nada concreto, né, voltado para, como o exemplo que você está colocando aqui, né, para a tua vertente, a questão de DJ. Então, assim, essas escutas, né, esse momento, ele é importante para isso, né, para a gente entender as proposições de vocês, tá? Quem é o próximo? Eu acho que o Celito queria comentar uma questão anterior. Celito, se você puder. Sim. Boa noite mais uma vez a todas as pessoas, né? Bem dentro disso que a Aleca falou, né? Esse momento, gente, a gente está escutando para poder ter subsídios para elaborar esse plano de aplicação de recursos, né? A gente fez um plano de ação no início, mas é um plano bem genérico. E para esse momento do plano de aplicação de recursos, onde a gente vai definir realmente a destinação dos recursos de uma maneira mais efetiva, mais concreta, mais específica, é que a gente está abrindo essas escutas, né? Então, é muito importante que todo mundo se sinta à vontade para falar agora, como o Renato falou, né, sobre a questão dos DJs, importantíssimo. Quer dizer, é uma necessidade, né, todo um setor da música, né, que está aí fazendo diversas coisas que quer ter esse espaço no edital de música. Então, é muito importante quem está aqui presente, que tem essas demandas, apresente, né? E sobre essa questão das cotas, essas cotas especificadas pela lei são as cotas obrigatórias e as cotas mínimas, mas nada impede que, a partir das necessidades de cada ente da federação, município ou estado, sejam definidos outras cotas ou pontuações extras, né? Então, esse momento da escuta é justamente para isso, certo? Só para a gente deixar claro, tá? Obrigado, Celito. Obrigado, Leca. Eu passo a palavra agora para o Ayrton Silô e depois com o padre Caboclo. Boa noite a todos. Eu sou Ayrton Silon, faço parte da cooperativa Potiguar de Mossoró, aqui, de artistas de Mossoró. E é como o Écio falou aí, que ele é músico e tal. Eu também sou músico, atuante, sou cantor, também sou vocalista de uma banda, a Corcel 73, aqui na minha cidade. E como o menino falou aí também, né, que é DJ e tudo. Então, o setor de música, ele é muito amplo e muito diverso. Então, assim, cada setor musical, ele vai pedir um direcionamento. Então, assim, eu que sou de bairro periférico, aqui no meu bairro, aqui em Santo Antônio, é uma região carente de arte, de música e tudo, eles não têm acesso à cultura, né? A cultura que eles só têm ouvindo paredão, botam uma caixa de som fora de casa e ficam ouvindo essa música que é o que está na moda. Mas eles não têm acesso à cultura, à música viva, à música de qualidade. Então, esses projetos, como o Lei Aldir Blanc, é importante justamente para isso, para que você coloque um projeto de música para tocar nos bairros periféricos, para você fazer uma apresentação que seja rica e traga um pouco de educação musical para essas pessoas que são carentes de música. Então, cada segmento tem sua importância, né, dentro dessa questão cultural, né, que tem uma relevância, né, para não só para a gente, mas para o ouvinte, né, você criar plateias para esse tipo de música que você está querendo direcionar. A sua voz, a sua fala é muito importante nessa questão toda. Então, assim,
eu queria saber assim, também justamente isso, o que é que vai ter de direcionamento para gravação de EP, como falou o Ego Erso, que é compositor, o que é só intérprete, né, que é só intérprete de outras músicas, de outros compositores, o que é só instrumental. Então vai pegar uma abrangência musical muito grande e ampla, né, desde o compositor, desde o intérprete e os cantores de caboclinhos, enfim, são muitos segmentos. Então, assim, tem que ser bem feito essa escuta, serve para isso, para ser feito um edital que seja democrático e abrangente, então, que contemple realmente as pessoas que realmente trabalham essa cultura, justamente voltado para as pessoas, principalmente para as periferias, para quem não tem acesso. Beleza? Obrigado. Obrigado, Ayrton. Eu acho que o Ayrton traz aqui não só uma proposição, mas também uma reflexão, não é? Como a gente já tinha comentado em outro momento, esse é um momento de escuta mesmo. Então, é interessante que você traga essa necessidade de investir em projetos periféricos para levar cultura às periferias. Eu passo a palavra agora ao compadre Caboclo e depois ao Aldefran Lobo. E aí, galera, boa noite. Sou o compadre Caboclo, estou tesoureiro da Cooperativa de Cultura Potiguar. Né? Sou também membro do coletivo Hip Hop Mossoró e do grupo de teatro pessoal do Tarará. Então, obrigado por esse espaço aqui para fazer esses comentários aqui nesse momento de escuta, né? E aí, antes de chegar, talvez, em alguma coisa que fosse relacionada ao que poderia ter no edital, tem algumas coisas que trazem preocupação antes, né? Assim, já trazendo também pela experiência do edital passado, da lei Paulo Gustavo, né, que algumas coisas eu acho que a gente poderia já começar pontuando, para aí, a partir daí, a gente ver como é que discorre, né? Por exemplo, pensando no coletivo da Cooperativa de Cultura Potiguar, onde a gente tem trabalhadores de todo o Rio Grande do Norte, de vários municípios, eu gostaria, sinceramente, assim, de pedir para que seja inserido no edital as condições para cooperativa. Assim como a gente tem as condições para pessoa física, pessoa jurídica, às vezes tem pessoa física, MEI, pessoa jurídica, tem que ter já cooperativa, sabe? Porque nessa Paulo Gustavo a gente passou por várias questões que a gente não estava resguardado no edital e que a gente precisou de várias conversas, tanto via e-mail como implorando pelo WhatsApp um pouco de atenção para essas questões específicas da cooperativa, né? E a gente sempre traz como modelo a apresentação da FUNARC, porque ele já trabalha com editais a nível nacional, né? Que aí a gente já pode tirar como modelo lá, né? Como é que eles trabalham? Trabalham uma conta na plataforma da cooperativa e os cooperados se inscrevem a partir dessa conta. E foi o que não aconteceu nessa, né? A questão dos projetos serem aprovados, lembrando que a cooperativa, ela representa os cooperados, né? Então, a gente teria que colocar isso. E já aproveitando, dando seguimento, a consulta, eu acho ela muito importante, mas a consulta via DOCS, eu acho ela que a gente tem que cuidar com ela com mais atenção, gente. Porque esse DOCS aqui, se eu queria aqui 10 e-mails, eu consigo fazer 10 sugestões diferentes. E eu não sei como é que isso vai ser contabilizado. Mas algumas coisas são preocupantes numa lei em que a gente está ali com recurso para reestruturar o setor cultural, que durante todo esse período aí de gestão que a gente teve uma decadência muito grande, né? A gente sabe que teve isso no período da pandemia também, né? E tudo mais. Mas, por exemplo, se a pessoa vem aqui e marca a opção nesse 3.5, que seria relacionado a, sim, com limite de até 4 projetos. Uma pessoa aprovar 4 projetos, né? Aí vamos mais para baixo. Aí coloca aqui que o nível dos projetos, né, dos segmentos das linguagens artísticas sejam distribuídos na faixa de acima de 200 mil reais. Vai embora o dinheiro todinho e o dinheiro não é distribuído de forma democrática. E aí isso eu estou pontuando que está aqui, mas para ser analisado quando for pegando um montante, né? Para a gente reestruturar o rolê, a gente tem que reestruturar isso a partir das bases, tá ligado? E concentrando recursos em uma entidade, uma pessoa, isso não vai ser uma forma de reestruturar, né? Então,
Então, sugiro que a gente pense esse formato que está sendo proposto ou muito bem analisado depois que ele for. E com as questões da cooperativa que eu pontuei. Obrigado, compadre Caboclo. Sobre a análise dos dados, a nossa expectativa é de fazer uma análise rigorosa, tudo bem? Então, a gente pretende se deter durante um tempo para tentar entender o que é que foi respondido e por quem foi respondido, tá? Sobre a questão das cooperativas, me desculpe, mas eu não consigo te falar, mas eu acho que é importante que você traga para essa discussão essa problemática, e eu acho que a Leca quer complementar, né, Leca? Então, por favor. Isso, né, para complementar essa questão das cooperativas, né, assim, sim, com certeza, né, a gente, no nosso edital, né, nosso último edital na Paulo Gustavo, não havia realmente, de fato, essas condições específicas, né, para as cooperativas, e a gente foi entendendo, né, compadre, acho que se você lembra, né, a gente foi conversando durante todo o processo, né, desde inscrição até agora, no final também, né, a questão dos termos, né, assinada pela presidente, né, pela Renata. Então, assim, obviamente, a gente pretende, sim, ter essas especificidades, né, ter esse momento para que todos fiquem assegurados, tá? Mas só ressaltar que a gente conversou, que realmente houve diálogo, né? Que a gente tentou atender o máximo possível, da melhor forma possível, né? Dentro da legalidade, em todas as etapas, né? Do processo. Eu lembro de você ainda, lá no período do plantão ainda, né? De tirar dúvidas, lembro da gente conversar, conversei bastante com a presidente da cooperativa também, com a Renata, nesse momento agora mais da reta final, do termo de cooperativa, e falo enquanto membro da equipe, né? Da Secretaria Extraordinária de Cultura. Então, assim, a secretária e toda a equipe estavam, sim, abertos ao diálogo, né? Esse entendimento, e com certeza foi um ponto bastante importante para se ressaltar, e a gente com certeza vai levar isso em consideração, exatamente para que a gente não fique fazendo esses ajustes enquanto o jogo está rolando, né? Mas que a gente já venha com essas exigências, ou regras, ou condições, como você trouxe, já diretamente no edital, né? Assim, que aí ficamos assegurados da melhor forma possível. E aí, só aproveitando, que eu vi uma pergunta do Esso aqui no chat, fala sobre lideranças no segmento musical, né? De que nome que esses, de que forma que esses nomes foram ouvidos, escolhidos, tá? Lembrando que essas não são lideranças, mas representações foram voltadas para as políticas afirmativas, né? Como ela colocou lá na apresentação, a PNAB tem como ponto, assim, digamos assim, focal, já estabelece algumas porcentagens para cotas. Então, a gente tem 25% para pessoas negras, 10% para indígenas e 5% para PCD, né? Isso, Eloy, só confirma para mim. E também tem uma porcentagem que já vem destinada para pontos de cultura. Então, assim, as conversas com as representações desses grupos foram realizadas, tá? Não foi feita diálogos com representações de segmentos, de linguagens, né? Foram voltados especificamente para essas representações a partir da conversa da questão das políticas afirmativas, tá? Então, de povos originários, a gente foi amparado por determinada associação, determinada organização, o diálogo para pessoas negras também, o diálogo para PCD também, de pontos de cultura também. Então, assim, foi a partir desse diálogo, dessa conversa que foi montado essa escuta na semana passada, tá? E não de representações de segmentos, né? Para os segmentos, para as linguagens artísticas, a gente está abrindo neste momento, né? Para que todo mundo possa dialogar, né? Para que a gente possa escutar as proposições de vocês, ok? E voltando, enfim, só para deixar mais pontuado, é que foi mais uma questão de aprofundamento a partir do que já vem da PNAB, né? Dessa exigência da porcentagem que já vem, já marcada, né? Então, assim, foi mais para tentar aprofundar um pouco melhor esse entendimento, entender como foi Paulo Gustavo com as pessoas negras, com
os povos originários, né, com os indígenas, com os PCDs, vem a questão dos pontos de cultura, para que a gente possa implementar também a partir desses pontos das políticas afirmativas, tá? O próximo, quem é? Obrigado, Leco. O próximo é o Aldefran Lobato. Aldefran? Chegou agora, tá ouvindo? Tá ouvindo? Tá ok aí? Sim, sim, estamos ouvindo. Primeiramente, boa noite a todos vocês que aqui estão. Me chamo Aldefran Lobato, também faço cultura, sou produtor musical, tenho meu projeto também como cantor, e é mais dúvidas aqui, na verdade, do que eu vim buscar, né? Porque, tipo, eu nunca entrei pelo Estado, tá entendendo? Eu fui contemplado pelo município da minha cidade, eu acho que em 2021 foi isso? 2020, né? Eu creio que foi 2020, então. E eu tenho um projeto em mente e eu queria ver se se enquadrava para eu botar em prática. A minha cidade se chama São João do Sabugi, fica aqui no interior, São João do Sabugi, perto de Caicó. E aqui nós temos, por lei, um título da Capital Potiguar do Frevo. Capital Potiguar do Frevo. Da família Capiba, tem uma certa ligação aqui, uma grande ligação aqui, e deixou o frevo. O frevo como carro-chefe aqui na nossa cidade. Nossa cidade respira frevo, carnaval, tem outras festas durante o ano. Só que aí eu foquei nesse projeto, eu quero muito realizar esse projeto aqui, tá entendendo? Aí, a questão dessas dúvidas, hoje aqui com certeza vocês vão me dar algum horizonte, mas eu gostaria de saber só assim, se vai ter alguns grupos onde a gente vai ficar interagindo, um ajudando o outro ali e tal, porque eu somei. E sou pessoa física e sou pessoa jurídica também, tá entendendo? Você vai complementar, Aldefran? Oi? Você vai complementar? Você encerrou sua fala? Não, tá bom por aqui, já dá tá para mais ou menos aí. Então, obrigado, Aldefran. Eu vou passar a palavra para o Alex Martins, e depois a gente comenta, tudo bem, Aldefran? Tá bem, tá certo. Uhum. Gente, eu queria deixar de sugestão para as próximas escutas que haja uma introdução a respeito dos pormenores da política nacional de Blank, porque é uma política muito complexa e a maioria dos fazedores de cultura não estão completamente por dentro de muitos fatores que são muito relevantes para a gente conseguir ter essa discussão. Eu acredito que seja dever do Gabinete de Cultura estabelecer essas informações, exibir para a gente. Tem uma cartilha do MINC que é muito esclarecedora, que poderia ser exibida aqui com a tabela. Acredito que as coisas elas precisam ser explicadas e introduzidas para que a gente possa realmente desenvolver um pensamento. Principalmente considerando a falta de tempo que tivemos para nos articular, como foi mencionado por um companheiro aqui na reunião, para nos articular uma pauta para essa reunião. Então, é muito importante que, nas escutas seguintes, já que, pelo visto, nessa não vai ser mais possível, que haja uma introdução para os fazedores de cultura. Principalmente em relação também em relação aos recursos. Eu vi lá no formulário um determinado valor, que é o valor de R$25.913, vai ser destinado para fomento cultural, obras, reformas, subsídio e manutenção de espaços de organização culturais. Fica parecendo que é tudo uma coisa só, mas, na verdade, tudo isso aí que está para o que esse valor está destinado inclui três ações diferentes, que é o fomento cultural, obras, reformas e aquisição de bens culturais, custo operacional, subsídio e manutenção de espaços de organização culturais. Eu quero saber quanto o Gabinete da Cultura, a secretária, está pretendendo destinar para cada uma dessas ações. Sabe? Que tudo isso está dentro de uma ação geral, que é uma meta. Então, assim, eu acho que isso precisa ser introduzido. Também não foi mencionado aqui os 10% mínimos que precisam ser destinados para a política nacional
cultura viva. Aí isso tem que ser pautado para a gente conseguir ter um parâmetro para conseguir sugerir alguma coisa, porque senão essa escuta vai acabar ficando muito vaga e a gente não vai conseguir resultar em ações, em implicações práticas. Também tem a questão, a Silon até comentou, né, da necessidade de políticas voltadas para as periferias. Aí uma coisa que não foi mencionada nessa escuta até agora é que 20% dos recursos vão ser destinados para ações voltadas para regiões periféricas, para regiões rurais. E aí é muito importante que isso seja colocado para que, a partir daí, a gente consiga propor alguma coisa, sabe? Como eu tenho só 10 segundos, eu vou encerrar por enquanto, vou esperar os desdobramentos para sugerir algumas coisas posteriormente. É isso, gente. Obrigado, Alex. Aldefrança, você quer complementar a sua fala ou você levantou a mão sem querer? Sim. Essa questão que Alex falou aí, que eu até não expliquei realmente, né, direito, que esse projeto não seria na zona urbana, tipo, seria no, na zona urbana, sim, mas parte periférica também, que ele falou, porque, tipo, eu vejo que a cidade, o polo do centro, respira o carnaval, o frevo naqueles dias lá que são executados. Mas essas pessoas ficam esquecidas certas vezes, no modo de dizer esquecidas, tá entendendo? Obrigado, Aldefran. Sobre a sua dúvida anterior, eu acho que durante o processo da LPG, estamos pensando em fazer formações, né? E aí tinha, por exemplo, as sessões de tirar dúvidas a nível estadual, pelo menos, que aconteciam de forma virtual, de forma presencial. Acho que depois a Leca pode falar um pouco melhor de como funcionou essa metodologia, justamente para ajudar os fazedores e fazedoras de cultura na escrita dos editais ou tirar dúvidas sobre os editais. Alex, eu acho que a sua contribuição é válida. Eu não sei se você assistiu a apresentação que a gente fez no início, se você entrou depois, mas, enfim, eu acho que a apresentação, então, a parte da sua crítica pode ser melhorada e a gente pode explicitar mais a aplicação dos recursos, né? Mas eu queria te lembrar o seguinte, os valores que estão no nosso formulário, eles estão presentes no nosso plano de ação, e esses valores eles podem ser remanejados. Então, em tese, nesse momento, não faz muito sentido a gente vir dizendo que está fechado o valor X e Y para cada ação, sendo que depois ele pode ser remanejado entre um e outro. A ideia das escutas é muito mais entender os anseios que passam os fazedores de cultura de cada linguagem. Na semana passada, a gente escutou os grupos afirmativos e foi super interessante porque a gente saiu de lá com várias lições, vários deveres de casa que precisamos fazer para a PNAB. E a nossa expectativa para essa semana é que a gente saia com essas várias lições também, mais para os segmentos. Antes dessa reunião, a gente fez uma de artes visuais. Então, a gente já tem várias lições de artes visuais para fazer. A expectativa é que a gente saia com as que já foram apresentadas, mas muito mais daqui também sobre o segmento da música, sobre os anseios dos fazedores e fazedoras de cultura que são da linguagem da música. Leca, não sei se você quer complementar. Não, sobre a questão do Aldefran. Na LPG, a gente fez alguns plantões, tira dúvidas, né? A gente tinha também alguns pontos, né, de apoio nos IFs, nas UFs, nas UERMs, para auxiliar, né, os agentes culturais a escrever seus projetos. A gente também fez ações voltadas para os grupos afirmativos, então, assim, oficinas de elaboração de projetos. Então, a gente teve, sim, esse, além também do suporte via e-mail, né? Então, nós realizamos na LPG várias ações para tentar auxiliar
vídeos comentados também, né, vídeos comentados dos editais. Então, assim, realizamos várias ações informativas, mas também de apoio aos agentes culturais. Só, enfim, endosso o que Eloy falou, né, em relação ao Alex, que não está fechado, né, esses valores para o plano de ação. Então, assim, esse momento da escuta, como ela falou, é para a gente entender, né, que proposições que vocês têm, por mais que eu acredito e aceitamos também, né, essa questão para melhorar essa apresentação, né, caso você não tenha visto, caso ela não seja suficiente, né, para trazer essas especificidades, né, como você falou, Alex, mas a gente realmente não pode trazer já esses valores, né, amarradinhos, separadinhos, exatamente porque a gente está nesse processo de escuta para entender esses anseios, essas proposições, e a gente fazer essa divisão, certo? Acho que é isso. Temos mais alguém? Temos mais alguma pergunta no chat? Ah, ótima contribuição, Yara. É importante que haja uma consulta pública da minuta dos editais, sim, porque dessa forma vocês conseguem visualizar as condições, né, os valores, enfim, todas os pormenores dos editais. Celito levantou a mão agora. Depois que eu tive a palavra, a resposta, a palavra volta para o Alex, tudo bem? Isso, não é só para responder também uma questão que foi colocada aí no chat, eu não estou vendo direito por quem foi, porque eu estou de celular, fica difícil você ficar vendo as mensagens e ficar olhando a tela, né? Mas teve alguém que perguntou, por exemplo, se poderia ter cotas para pessoas trans e para as pessoas idosas. Essa escuta é justamente para ver essas necessidades. Existem alguns outros grupos de diversidade, grupos minorizados, né, que precisam ou de pontuação extra ou de cotas, né? Eu lembro que na questão da na LPG houve pontuação extra para pessoas trans, né, para pessoas idosas, acho que para mulheres, né? Isso foi tudo a partir das escutas, foram a partir das necessidades dos grupos, né? Então isso não, a gente poderia trazer aqui uma coisa fechada, pensar no gabinete fazer, a gente tem capacidade de fazer isso, mas a nossa opção não foi essa, nossa opção foi fazer um espaço de escuta democráticas e definir isso a posteriori. Isso aqui não é só para constar, não. Isso aqui vai ser levado em consideração, né? Isso aqui vai ser analisado, tudo está sendo gravado, todas as propostas vão ser analisadas e a gente vai definir tanto o plano de aplicação de recursos como a própria formatação dos editais a partir dessas escutas, tá? Então, não tem nada fechado. Inclusive, a questão dos recursos não está fechado. O plano de ação ele é bem amplo, ele foi feito de uma maneira bem ampla para permitir que depois a gente tivesse essa definição mais específica com a participação dos segmentos, né, das linguagens artísticas, justamente esse momento que a gente está vivendo. Tá? Então, sintam-se à vontade para perguntar, para falar. Olha, eu acho que devia ter pontuação extra para tal segmento que é muito excluído. Esse é o momento, gente. Esse é o momento da gente escutar vocês. É para isso que a gente está aqui. Exato. Só complementando, né? A gente no formulário também tem esse espaço, né? Aqui também é extremamente importante, mas caso não se sintam à vontade, né, para perguntar aqui ou para colocar, a gente também tem um formulário. E aí eu aproveito, a Yara fez uma pergunta aqui, se será mantida a porcentagem de 50%, né? 50% para a região metropolitana, 50% para os demais municípios. Esse é o momento, sabe, Yara? É importante para que a gente entenda quais são a visão de vocês sobre esse tipo de divisão. No formulário, inclusive, há uma outra sugestão de divisão. Então, é importante que vocês coloquem aqui, podem ser no chat, pode abrir câmera, ou então só o microfone para falar um pouco sobre essas questões, ou até mesmo no formulário, tá? Então, assim, nesse momento não há nada fechado, a gente realmente precisa escutar vocês para que a gente possa pensar, não pensar, mas estabelecer os editais, né, enfim, as regras e possibilidades a partir dessa escuta mesmo. Obrigado, Leca. Eu passo a palavra para o Alex novamente, depois o Felipe Nunes.
Ó, gente, na cartilha criada pelo MINC para orientar tanto os entes federativos quanto os agentes culturais em relação ao a política nacional de plano, que tem esse seguinte trecho: o plano anual de aplicação dos recursos é o detalhamento do plano de ação cadastrado pelo ente federativo na plataforma TransfereGov no momento da adesão à PNAB. Assim, a partir das metas e ações já definidas no plano de ação, os entes federativos deverão detalhar as atividades, respectivos valores, resultados esperados, dentre outras informações que nortearão a execução dos recursos. E aí, logo em seguida, fala sobre a importância de tudo isso passar pela escuta pública, que é o que está sendo feito. Mas a cartilha orienta que tudo isso seja feito a partir do plano de ação já submetido. E é muito importante que isso seja feito para a gente ter algum parâmetro. Eu estava presente no momento da introdução, tive algumas informações, inclusive, as quais eu não tinha conhecimento, ótimo, mas essa introdução ela precisa ser mais aprofundada e a gente precisa ter acesso ao plano de ação para a gente conseguir realmente definir alguma coisa, certo? E aí, já que a gente não tem tanto parâmetro, eu vou sugerir algumas coisas. E, inclusive, quero a opinião dos companheiros presentes aqui nessa escuta, certo? Eu sugiro que mais de 70% dos recursos seja destinado para fomento cultural. É aí que vai entrar editais e ações voltadas para o artista, para o fazedor de cultura. Para onde iriam esses outros 30%? E quando eu falo 30%, 70%, é me referindo ao valor que a gente pode destinar a ações que não a política cultura viva, porque 10% vai para a cultura viva, para a Política Nacional Cultura Viva, que fomenta os pontos de cultura. Então, pega esses 90%. Desses 90%, que é os 29 mil e tanto que está lá no formulário, sugiro que mais de 70%, ou não menos de 70%, seja destinado para o fomento cultural, para a gente que está vivendo de cultura aqui nesse estado. Ou seja, para ações que fomentem o nosso trabalho, que permitam que a gente desenvolva um trabalho frequente, que a gente sobreviva. E que o restante disso seja dividido para as outras ações: subsídio de manutenção de espaços e organizações culturais, obras, reformas e aquisições de bens, e os 5% lá dos gastos administrativos. Eu sugiro isso, eu gostaria que ficasse registrado em ata, e gostaria também de ouvir a opinião de todo mundo que está aqui, se vocês concordam com isso ou não, porque eu acho que é muito importante que a gente debata isso. Não acho interessante que uma grande parte desse recurso seja destinado para obras, seja destinado para manutenção de espaços, embora eu entenda muito a importância disso, mas acho que no momento a cultura está precisando de recursos para quem está vivo, para quem está precisando sobreviver e desenvolver o seu trabalho. Até porque esse recurso a gente não sabe na mão de quem vai ficar pelos próximos anos. Consigo sim enviar no chat. A gente não sabe quem vai administrar esses recursos, então é muito mais confiável que ele chegue até nós por meio de edital ou ações semelhantes. Ainda tem tempo, gente, por receber. 30 segundos. Tá, nos meus 30 segundos eu vou sugerir uma outra coisa que é que todo edital que seja feito a partir dos recursos da Aldeblanc visem, o que é um dos princípios da Política Nacional de Banque, segundo o artigo 3º lá, a desconcentração por beneficiários na destinação dos recursos e a gestão democrática e compartilhada dos poderes públicos entre si, entre eles e a sociedade. Ou seja, desconcentração dos benefícios, democratização dos valores, que muitas pessoas possam ter acesso a esse recurso. E não foi o que aconteceu na Lei Paulo Gustavo, que é uma lei emergencial e que infelizmente concentrou recursos, teve poucos prêmios milionários, que não coincidem com o objetivo da lei, que é ser uma lei emergencial que dá suporte aos artistas que até hoje sofrem com os problemas da pandemia, né? Então, que esse seja assim. É um dos princípios da política, então que esse seja um dos principais parâmetros, que esse recurso dê acesso ao máximo de artistas possíveis, sem deixar de inviabilizar uma produção digna. Obrigado, Alex. Eu acho que foi bem legal você ter proposto. Sim, as proposições vão estar registradas em atas.
Eu acredito que ainda essa semana a reunião também, ela está sendo gravada, vai ser disponibilizada para o público, tá? E as atas também. Eu passo a palavra para o Felipe Nunes, depois o Tico da Costa. Desculpa, Felipe. Só um detalhe. É dada a hora, tá? A gente está encerrando as inscrições, mas eu acho que em algum momento, lá no final, a gente consegue fazer uma etapa rápida, aberta para todos, assim, para considerações finais. Tá? Felipe, a palavra está com você. Não, eu acho importante, de qualquer forma, haver um outro momento, né? Já falaram que vai existir, para a gente ter acesso, de fato, a esse plano de ação. É óbvio, a gente está elaborando aqui propostas, sugerindo e tal, mas assim, dentro de um âmbito de um conhecimento muito limitado, porque acho que essa divisão, o Estado vai pensar, vai sugerir, e depois a gente, enquanto agentes culturais, também vamos dar as nossas proposições. Né? Porque, por exemplo, eu também sou de acordo a ser assim, o máximo possível destinado a fomento cultural, mas também eu não sei a realidade das casas de cultura, de alguns aparelhos culturais, que também são importantes para a realização dessas atividades, né? Então, a gente está elaborando aqui propostas dentro de um campo muito abstrato ainda, dentro de algumas experiências anteriores, né? Por exemplo, acho que falaram aqui sobre a política de cotas, né? Sobre a distribuição, acho que tem lá nas portarias, acho que tem distribuições específicas para o Plano Cultura Viva, para o Saúde de Cultura. Enfim, tem essas especificidades também, a gente tem que ter em mente para estar pensando em propostas para elaborar nesse quesito. Mas sobre, eu acho que é importante, por exemplo, uma coisa que foi acertada da Paulo Gustavo foi a instituição da política das bancas de heteroidentificação. Acho que elas são fundamentais para a aferição, realmente, da política de cotas, né? Acho que todo mundo sabe, né? Uma coisa é autodeclaração, outra coisa é acesso à política de cotas, né? Não é a mesma coisa. Então, acho fundamental a existência da política, dessa banca de heteroidentificação para estar corrigindo eventuais injustiças, né? E eu falo isso porque há lá uma destinação de 25% de cotas para pessoas negras, e tem outras porcentagens lá, mas também é importante lembrar que acho que colocaram ali cotas para a terceira idade, né? Não houve essa política anteriormente na Lei Paulo Gustavo. A gente se atentar a esse processo histórico, né? Por exemplo, pessoas trans, né? Acho que é um segmento que está historicamente reivindicando, em alguns editais já tem processos que existe cota para esse segmento. Eu acho importante estar pensando a partir desse acúmulo que existe nessa política de cotas, né? E aí, de que forma que vai fazer isso? Acho que o Célio colocou aqui, é uma instituição normativa, né, para distribuição, nesse caso de reserva de vagas e pontuação extra. E outra coisa também que acho que pensar, acho que Yara colocou aqui, que acho que foi uma experiência importante da Paulo Gustavo, na PNAB também, sobre essa porcentagem, né? Ficou 50% para a região metropolitana, 50% para o interior. Acho que isso foi importante, foi um avanço. Acho que seria importante ser mantido também essa porcentagem para tentar pensar nessa democratização. Mas eu acho que ainda mais a gente pensar, e aí para concluir, na experiência que teve na primeira Aldir Blanc, né, e tentar pensar, existe já um mapa também dos fazedores de cultura da Aldir Blanc 1, né, acho que pensar esses números também a partir dessa atividade cultural que está distribuída em todo o Estado para garantir uma democracia mais equitativa para todos os participantes. É isso. Obrigado, Felipe. Eu passo a palavra para o Tico Costa, depois o Francisco da Silva, tá, que é o nosso último inscrito. Boa tarde, boa noite. Na verdade, Tico da Costa não está mais aqui nesse plano terrestre. Eu represento, sou responsável pela obra dele, e como foi uma obra muito gigantesca, faço diversas ações de divulgação da obra. Eu tenho algumas observações. A primeira é que fica difícil aqui falar e dar sugestões quando não se tem esse plano de aplicação, que deveria ter sido já entregue na plataforma até 31 de maio,
e também da minuta dos editais. A não ser que, após esses atos, esses fatos de publicar na plataforma e de publicar a minuta dos editais, realmente tenhamos novas oitivas, como sugeriu Yara. Isso é fundamental, porque senão, inclusive a porcentagem de distribuição, porque se só com essas escutas vocês estabelecem já os editais, aí já não tem mais o que discutir, a não ser ir para o Ministério Público, aquelas confusões que ninguém quer, né, que aconteça isso. Então, acho que o primeiro ponto é que, após fazer essas minutas e o plano de aplicação, e seja feita, antes da publicação dos editais definitivos, de novo, oitivas, consultas, com diversos segmentos. E também, já colocando outras questões, além das cotas para negros, quilombolas, indígenas, etc., faltou definir aqui vocês que porcentagem ou pontos vocês dariam para as mulheres e pessoas idosas. Né? Outra questão em que eu concordo plenamente e que faltou muito em todos os editais da Lei Paulo Gustavo e da Lei Aldir Blanc I, é a questão da circulação, que é muito importante, porque para montar um show, uma apresentação cultural, já é um gasto muito grande, um investimento muito grande para ficar num show só. Então, a ideia é de circular. Né? Outra questão que eu queria chamar a atenção em representação de alguns colegas é essa divisão Natal e região metropolitana, que seria a Grande Natal, 50% e 50% para o interior. O pessoal que é da região metropolitana se sente desfavorecida. Por quê? Porque quando coloca Natal e região metropolitana, segundo colegas, a maior parte acaba ficando concentrado em Natal, que já tem seu próprio edital, né? Que tem muito mais recurso do que as pequenas cidades, São Gonçalo, Parnamirim, etc., etc. Então, seria interessante colocar uma pontuação dentro desse 50%, que seria a região metropolitana, que engloba Natal e Grande Natal, colocar 25% no máximo para a capital e 25% para a região metropolitana, para não ficar concentrado novamente com os produtores de Natal. E a outra questão que é muito importante e facilita muito a vida de quem tem que avaliar as propostas, é de que a documentação legal seja estabelecida, obviamente, no edital qual vai ser, mas que ela não seja a primeira instância de avaliação. Eu acho que vocês economizariam muito mais trabalho se vocês primeiro avaliassem as propostas artísticas e os aprovados vocês passam a ver se tem aquela documentação que está exigida no edital. Várias cidades do interior fizeram isso, e é muito mais eficaz, muito mais rápido. E vocês não perdem um tempo, imagina, quando estamos falando do Estado, quantas propostas tiveram na Lei Paulo Gustavo. Tem que avaliar aquela enxurrada de documentação legal de todas as propostas para ficar nem 10%, né? Então, eu acho que, e não é contra a lei, porque se outras cidades estão fazendo isso, é porque tem um respaldo legal. E eu sei, já em 2005, quando fui para Salvador, eles já utilizam isso faz muito tempo na lei de licitações, de inverter a ordem da avaliação, começar pela avaliação artística, técnico-artística, e depois dos aprovados, que têm maior qualificação, vocês procederem a avaliar o processo de legal. Não tem a documentação seguinte colocado. A pessoa já sabe, pelo edital, qual a lista que tem que ter prontinho no dia que vocês forem chamar.
Então, isso diminui muito, muito, muito mesmo o tempo que se gasta nessa avaliação com duas etapas. É isso. Obrigado. A senhora assistiu um pouco mais, mas nós não interrompemos, porque a gente já está aí na... A senhora era a penúltima fala, né? Desculpa, qual é o nome da senhora? Sara. Sara, boa noite, dona Sara. Sara Fábia. Obrigado pelas contribuições, pelas provocações, tá? Uhum. Eu vou passar para o Francisco Silva e depois a gente comenta, tudo bem? Oi. Boa noite, pessoal. Eu sou Francisco Beethoven Michelon Silva, conhecido aí no mundo da música como Chico Beethoven e tal. A minha contribuição para a escuta seria sobre a inserção de fazeres artísticos nas escolas públicas, porque a gente sente muita falta de oportunizar os estudantes e a nova geração a conhecer o choro, a conhecer o frevo, a conhecer o repentista. São culturas musicais ligadas à nossa tradição, né? O choro, recentemente, foi considerado patrimônio imaterial do Brasil, né? Escrito lá no livro das manifestações. E a gente teve a oportunidade de fazer recentemente 4 apresentações com o regional Choro do Elefante, que é o mais antigo em atividade aqui em Natal, desde o ano 2000. E foi muito bacana. A gente fez 4 escolas nas 4 zonas da capital, né? Sul, leste, oeste e zona norte também. E a receptividade foi muito legal. Fiquei até surpreso, por exemplo, lá no Guarapes, lá numa escola, no EJA, a receptividade do público com relação ao choro. 90% do público não conhecia, nunca tinha ouvido um chorinho na vida. Então, eu acho muito importante levar projetos, ter uma linha de premiação para projetos que sejam voltados à inserção da cultura nas escolas, a inserção do fazer artístico nas escolas, não só da música, mas da arte circense, do teatro, da dança, é muito carente, e a gente precisa oportunizar os jovens de conhecer, pelo menos conhecer, se vão gostar ou não, aí é outros 500, né? Mas eu acho que é extremamente necessário, até para a formação intelectual deles, né? Isso é muito importante. Levar a tradição, levar a nossa música, a nossa cultura brasileira, nordestina, autêntica, para as escolas, né? A outra questão que eu queria falar era sobre as avaliações. A gente escutou muita coisa aí da galera com relação à Lei Paulo Gustavo, né? As discrepâncias nas avaliações e tal, dos avaliadores de um mesmo projeto ter notas totalmente distintas. Eu queria sugerir que a escolha desses avaliadores se dessem também por pessoas que têm algum tipo de vivência em cada área, né? Porque não adianta o cara só estudar na escola sem nunca ter vivenciado o fazer artístico, né? E eu acho isso muito importante assim, na escolha, sabe? A gente viu muitos projetos bacana ficar de fora, né? Simplesmente com a nota lá embaixo, assim, eu fiquei um tanto quanto surpreso, sabe? Então é isso, e boa sorte aí para a galera que está organizando esse edital. Era isso que eu tinha para falar. Obrigada, Beethoven. Eu acho que você foi o último a falar, então acho que o Leca pode prosseguir para as considerações finais. Sim, sim. Só uma questão da Sara, né? Sobre essa questão da inversão. Na Paulo Gustavo, acho que a Celita até colocou aqui no chat, né? Na Paulo Gustavo, havia, inclusive, era uma obrigatoriedade, né? Primeiro se fazia análise de mérito, né? E posteriormente, quem era aprovado na fase de mérito, que seguia para a fase documental.
Beethoven, né, Francisco Beethoven. Na Paulo Gustavo, a gente tinha, e é importante você colocar isso de projetos voltados para escolas, a gente tinha não uma linha, né, mas a gente tinha pontuações extras, né, não de contrapartidas em escolas, mas projetos que realmente fossem voltados para serem executados em escolas públicas, né. Então, é importante a sua contribuição e é importante que você também coloque isso, não só aqui, mas também nos formulários, né, enfim, se acredita que deve manter essa pontuação, mas também inserir uma linha de categoria para essas questões, ou somente essa sugestão já é algo que possa ser, só um minutinho, que possa ser, que já atende, né, essa sua visão, né, essa necessidade, no caso. Alex e Aldefran, eles solicitaram a fala também, eu acho que a gente pode escutar antes de encerrar. Pode ser? Não sei, acredito que foi o Alex antes, mas não tenho certeza. Foi não. Aldefran. Foi Aldefran? Aldefran, está por aqui? Aldefran, quer falar? Tá chegando, chegou, né? Ah, agora sim. Desculpa aí, tá dando esses delay aqui. Essa demora, tudo bem. Aqui. Essa questão de fomentar escolas, de levar a cultura para a escola, levar mais, na verdade, né? Nós andamos discutindo aqui, nós que somos músicos de aqui, tem um amigo meu aqui que se chama Dão Nunes, ele é músico também, tem várias músicas já gravadas, inclusive até com reconhecida no estado, né? Aí ele fez um projeto belíssimo, só vocês vendo. E não comentou mais nada comigo, mas era um projeto bacana mesmo. Eu não sei se ele está por aqui. Se ele tiver, com certeza ele vai assinar aí e vai explicar mais um pouco desse projeto para a gente, tá bom? Desde já eu vou finalizar aqui e agradeço a vocês pela atenção, tá bom? E vamos aí, vamos para cima. A gente é que agradece pela sua contribuição, Defran. Alex? Eu queria falar um pouquinho sobre essa questão das cotas, mas antes eu queria convidar todo mundo que está aqui nessa escuta, que por mais que seja desse segmento, que participe, se possível, de outras escutas, porque o que a gente tem que discutir nessas escutas, muito mais do que as nossas necessidades, as necessidades dos nossos segmentos, são questões mais ligadas a como esse recurso vai ser utilizado. Então, por mais que você seja da música, você pode contribuir muito estando em outras escutas relativas a outros segmentos. Em relação às cotas, eu queria só mencionar assim, que a política de cotas aplicadas na Paulo Gustavo gerou algumas questões que eu não acho muito interessantes. Principalmente por um problema que é maior, que é a questão da concentração de recursos. Né? Poucos prêmios com muito recurso para um estado enorme, cheio de gente e ainda sofrendo com a questão da pandemia. Né? A gente ainda não se restabilizou, não só com a pandemia, mas com o cenário político dos últimos dos 4 anos de Bolsonaro. Então, essa questão da concentração dos recursos, na verdade, é o principal problema. E aí, com isso, ficou muito difícil a aplicação da política de cotas. O que acontece? Tiveram prêmios que só tinham 2 vagas, uma para o interior e outra para a capital, e ainda tinha a questão das cotas envolvida nisso. Então, para a capital foi um prêmio na ampla concorrência e para o interior um prêmio nas cotas. Então, não teve ampla concorrência para o interior e eu acho que isso é uma coisa que não é muito interessante, sabe? Eu acho que é interessante que em cada categoria haja as cotas e haja também a possibilidade de quem está na ampla concorrência concorrer tanto para o interior quanto para a capital. Acho que faltou um pouco de organização nesse sentido, sabe?
E tudo isso muito ligado a essa questão que eu vou estar sempre martelando nessa escuta e nas outras que eu vou participar, que é a questão da concentração de recursos. A gente está num país de muita necessidade, num estado onde a gente está passando ainda por muitas necessidades. Acredito que a política do nosso partido, né, do partido do nosso governo, do nosso presidente, é a política da desconcentração de recursos, da democratização, da distribuição, e não do acúmulo. Então, acho que isso tem que estar presente na nossa política cultural, sabe? É muito importante que isso esteja presente na nossa política cultural, porque se a gente não faz isso, quem é que vai fazer, né? E aí, como é que a gente critica um governo de direita se, enquanto governo de esquerda, a gente não se propõe a pensar esse mercado da cultura, né? Que a gente não deveria nem pensar como mercado, né? Porque esse pensamento mercadológico consumista não é coisa, não deveria ser coisa da gente, de quem acredita na cooperação, na economia solidária, de quem se diz de esquerda, né? Então é isso, essa é a minha última contribuição, gente, valeu. Estou aí nas próximas escutas. Muito obrigada, Alex. Pessoal, não sei se o pessoal do gabinete quer fazer alguma consideração, se a gente pode se encaminhar para finalizar, Eloy, Jaciane. Não, acho que pode encaminhar para finalizar. Então é isso, gente. Muito, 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 muito obrigada, né, em nome da equipe, né, da Secretaria Extraordinária de Cultura, da Fundação José Augusto. A gente agradece extremamente pela participação de vocês. Todas as informações, todas as sugestões, os anseios foram anotados aqui, né, lembrar que essa reunião está sendo gravada, então a gente também vai rever, vai assistir novamente. A gente pede que vocês também preencham o formulário, né, respondam o formulário, para que a gente possa ter, né, fazer esse levantamento de todas essas possíveis, né, sobre as possibilidades que a gente pretende ter, né, que a gente pode ter na PNAB. Então, a gente agradece bastante. A próxima será amanhã, Loja Ciane, vocês conseguem me lembrar? Eu sei que é às 13 horas, qual é o segmento? Qual a linguagem? Olha, amanhã de 1 hora vai ter de audiovisual e jogos digitais. Aí às 16 horas vai ter a de literatura. E às 19 horas vai ser a de economia criativa. Isso, perfeito. Obrigada, Jaciane. Isso mesmo. Tem lá no Instagram, no Cultura RN. Vocês podem conferir o cronograma certinho. Na quarta-feira a gente também tem mais 3 escutas. E é isso, pessoal. Muito obrigada mesmo. E uma boa noite para vocês, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, boa noite a todos. Bora passar da noite. Tchau, até mais. Até mais.